Olha aí, não está na direção da cabeça dele? Olha lá, olha lá. É ele se mexendo, não tá? Olha lá. Ali, ó, no pé dele, tá vendo lá? Sim. No pé dele, ó. No ombro dele agora, ali, ó, no ombro, tá vendo? Não tá no ombro? Olha lá. Pegou? Vai, desculpa, Esse descanso aí, como é que se chama esse descanso da... não, aqui é coronha. Não, mas essa coronha, você nem usa, né? Não, Usa, né? no meu carro. Isso é fácil, ó. Nada. Porque quando eu tava com a coronha, eu tentei colocar a coronha, né? Nessa condição que ele falou, sem encostar no rosto, eu